acho que é um dia que muito importante não só para quem defende esta causa, mas também para a academia, porque a universidade deve ter um papel mais participativo na sociedade e cumprir uma das suas missões que vai para além do ensino, da investigação e da transferência de conhecimento, que é da responsabilidade social e perante a sociedade. E foi aqui muito, muito claro que os princípios do olimpismo, e neste caso dos atletas paralímpicos, são os princípios do rigor, do sentido de missão, a defesa de valores perante uma sociedade. Que a academia dê um contributo no sentido da credibilização, da credibilização e de chamar a atenção para a importância da prática desportiva por parte de pessoas com deficiência. Eu penso que este é aquilo que importa registar. E o facto de nós nos dirigirmos aos alunos de uma forma direta também vai, eu penso que é um trabalho que vai deixar marcas. E é uma excelente forma de promover os valores do desporto, promover a inclusão pelo desporto, promover a equidade e de promover, acima de tudo, também a valorização social do desporto. Este tipo de eventos e este tipo de iniciativas servem precisamente para isso, para valorizar socialmente o desporto como um todo. Existe um desporto, não existe desporto adaptado, não existe subdomínios do desporto, existe sim um desporto. E a promoção desses valores e a promoção dessa lógica social é também muito importante. Esta é a minha cidade, foi aqui que eu comecei o desporto adaptado, o basquetebol e depois o atletismo em cadeira de rodas, modalidade que eu pratico agora, com pessoas que me viram crescer, que me viram fazer-me atleta, e sim, nesta casa tem um sabor redobrado ter aqui o dia paralímpico, o primeiro dia do dia paralímpico nas universidades. Ser nesta casa para mim é bastante gratificante, ainda por mais poder contar a minha experiência para outras pessoas, sem dúvida que é uma mais-valia. Sim, acho que é importante realmente ter este tipo de iniciativas, principalmente numa universidade, porque transmite a mensagem do desporto paralímpico. Tem ali atletas em cima, até atletas praticam as modalidades, que eu acho que é muito importante o contacto dos alunos com eles, para eles perceberem que os atletas paralímpicos são pessoas como nós e que, pronto, que são pessoas que podem ter deficiência, mas são pessoas saudáveis e que podem praticar desporto e que é sempre bom porque, a nível da inclusão social, o desporto também ajuda a esse nível. Nós temos atividade física adaptada em que damos, primeiro aprendemos e depois nós próprios damos aulas, e por acaso a minha foi basquete em cadeira de rodas. No basquete temos que controlar apenas mais o corpo, e aqui vamos ter que controlar a cadeira, o corpo, a bola, várias coisas. É muita coisa, muita informação ao mesmo tempo para controlar. Jogos Santa Casa. O desporto tem todo o nosso apoio.